é o desenho do corpo humano, tá? Tem o homem e a mulher, né? Cabeça, tronco, membros. E aí a gente divide em membros superiores e inferiores. Superiores são os braços, inferiores são as pernas, ok? E como que é o nível de organização do corpo humano? O que significa isso, nível de organização? É porque para a gente ser formado, gente, como que funciona? Tudo começa, né? Quando o papai e a mamãe lá namorou, juntou espermatozoide com óvulo, formou lá o zigotinho. As células, primeiro foram formadas as células. Depois os tecidos, depois os órgãos, depois os sistemas, os organismos para poder formar as pessoas. Então, esse é o nível de organização, do mais simples ao mais complexo. O mais simples é a célula e o mais complexo é o quê? O ser humano, né? A gente.